1990, inclusive estava até previsto para estar com a gente em Anápolis, mas devido a escala para teste, lançamento de paraquedista do Rio de Janeiro, ele está numa fase de certificação, então a aeronave não pode estar presente. Mas com certeza no futuro, no próximo ano, a 190 vai estar presente. A fumaça, a estadia da fumaça da Força Aérea Brasileira.